Fala torcedor do Cruzeiro. Que alegria te ter por aqui. Essa saiu agora e eu já trago de primeira mão para você, e se você quer ficar por dentro de tudo que acontece no Cabuloso, se inscreva agora mesmo para ficar sempre bem informado. Feito isso, vamos à notícia: Cruzeiro quer repatriar Rony, atacante pode deixar o Palmeiras no meio do ano. O jogador já passou pela toca da raposa, mas viveu o melhor momento de sua carreira no ao de Paulista. A volta de Alexandre Matos como diretor de futebol e a chegada de Pedrinho BH como novo dono da SAF do Cruzeiro voltaram a atenção para a equipe mineira. Os olhos estão voltados para a raposa em função do que é esperado. Como é de conhecimento geral do mundo da bola, o dirigente é famoso por sempre agitar as janelas de transferências com muitas contratações e no clube não será diferente. O time já agita o mercado com as negociações encaminhadas para contratar o goleiro e ídolo do Corinthians, Cássio. Mas não vai parar por aí e mais gente badalada vai chegar. A ideia dos dirigentes é mudar o que vinha sendo feito por Ronaldo e sua gestão e deixar de contratar apostas e trazer nomes consolidados. Com isso, um atacante ex-cruzeiro pode ser repatriado. Embaixo no Palmeiras, Rony está na mira da raposa, de acordo com o jornalista Jorge Nicola. A equipe tem interesse na contratação do camisa 10 do Alviverde Paulista. No atual momento, as informações são bem positivas para o Clube Celeste. Se em outros momentos, a equipe não pensaria em negociar o atacante que era intocável para Bel, hoje as coisas mudaram. Nessa semana, Jorge Nicola já havia informado que internamente já se debatia a possibilidade do jogador ser negociado na próxima janela de transferências, que se abrirá no meio do ano, caso cheguem propostas. Vale lembrar que o Grêmio já havia tentado sua contratação em outro momento, mas sem sucesso. O problema foi que recentemente o atacante vem sendo muito criticado pela torcida e seu clima na equipe já não é como antes. Com isso, a Raposa, através do forte investimento que chegará ao time através de Pedro Lourenço, pode tentar a contratação porém vale lembrar que para poder jogar no brasileirão pelo time mineiro comandado pelo jovem fernando seabra ele só pode fazer sete jogos o problema é que ele já fez seis ou seja se entrar em campo mais uma vez não pode defender outra equipe na série a diferente do palmeiras onde foi personagem importante para a fase campeã recente do time sob o comando de abel ferreira no cruzeiro ele não teve uma passagem marcante na verdade ele sequer entrou em campo com a camisa celeste com seus 29 anos e ainda tendo muita lenha para queimar, Rony chegaria como tirar absoluto no ataque cruzeirense e juntamente com Cássio mostraria a mudança de perfil no mercado celeste. Bom torcedor do cabuloso, o que você achou disso? Você esperava por isso ou não? Comenta aí sua opinião, eu gostaria muito de saber o que você pensa disso. Aí fica ligado no canal, porque eu estou sempre postando as últimas notícias do Cruzeiro e já se inscreve no canal para não perder nenhuma novidade importante da nossa raposa.